Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank. Nubank é banco? Nubank é uma fintech? O que é Nubank? Muitos procurando sobre isso. O que é o Nubank? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Muitos se perguntam o que é o Nubank. Nubank é banco? Nubank é fintech? Nubank é o quê? Então eu vou explicar para vocês. Veja, Nubank é de qual banco? Se você já perguntou isso, a resposta curta é: Nubank é uma plataforma de serviços financeiros digital, 100% independente e não pertence a nenhum banco. O Nubank nasceu em 2013 como uma startup, naquele momento que estava tendo a explosão de lançamentos de startups no país. E o Nubank foi um dos pioneiros também naquele momento. Hoje, o Nubank ultrapassa mais de 40 milhões de clientes na sua base, dando o sexto lugar para a instituição em quantidade de milhões de clientes no país, perdendo apenas para os grandes bancos como Caixa Econômica, Bradesco, Santander, Banco do Brasil e Itaú. Tá? E logo atrás, em sexto lugar, aparece o Nubank. Além de mais de 40 milhões de clientes, possui mais de dezenas de produtos, né, instalado no seu próprio aplicativo, no seu app, onde você pode administrar diretamente junto ao seu aparelho, tá certo? O Nubank, quando lançou, podíamos dizer sim que era uma startup de um cartão de crédito comum, o roxinho. Hoje não. Hoje o Nubank ele trabalha com três tipos de modalidade de cartões de variantes da Mastercard, sendo Mastercard Gold sem anuidade, o Mastercard Platinum sem anuidade e o Mastercard Black de metal. O primeiro cartão de metal no país emitido pela Mastercard Black foi pelo Nubank. O Nubank, além disso, tem o programa Rewards, que você compra o programa e paga R$190 por ano para o Gold e Platinum. Já o Black, você tem aí os serviços de cashback. Você usa o cartão Black, 1% vira cashback e esse cashback cai na sua conta do Nubank, que vai render 200% do CDI. O Nubank tem uma corretora, a corretora Nubank. Tem vários tipos de investimentos junto à corretora do Nubank. O Nubank tem linhas de crédito pessoal. O Nubank tem seguros. O Nubank tem serviços financeiros no seu app. O Nubank, você pode fazer recarga, pode fazer saque, pode fazer compras com o seu cartão junto às carteiras digitais que o Nubank trabalha. Além disso, o cartão tem a tecnologia contactless por aproximação, onde você compra e paga sem precisar inserir o cartão na maquininha, após simplesmente por aproximação. Vamos dar uma olhadinha no que mais o Nubank tem? Veja, o Nubank continua com a missão de desburocratizar o mercado e oferecer soluções simples por meio de tecnologia, otimizando os serviços, deixando de repassar custos operacionais da empresa para os nossos clientes. Estamos presentes em 100% dos municípios brasileiros e isso é só o começo. Queremos continuar criando cada vez mais produtos e serviços focados nas necessidades reais das pessoas. Diz em nota o Nubank. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Diante disso, a pergunta é: Nubank pertence a qual banco? A nenhum. O Nubank é independente, tá? Inclusive, o Nubank, segundo as notas de imprensa, já está se preparando, né, para entrar na Nasdaq, lançar seu IPO aí e ganhar o mercado mais uma vez. Nubank hoje é uma das maiores fintechs do país, dando para o Brasil esse nome forte como Nubank. Nubank recentemente contratou aí a Anitta para participar do seu conselho administrativo. No caso, a Anitta, ela está aí junto com o Nubank criando burburinhos, né? Estratégia do Nubank, um marketing muito forte, né? Uma cantora brasileira, fortíssima como a Anitta,
veio para o Nubank. Gente, o Nubank é uma conta digital onde você abre diretamente para o aplicativo, você pode solicitar apenas o cartão de crédito Gold ou Platinum sem a necessidade de ter uma conta digital, mas se você quiser abrir uma conta no Nubank e ter uma conta digital, ter o cartão de débito múltiplo, débito e crédito e assim aprovado, você pode com o Nubank. Se você quiser abrir uma conta PJ, MEI, com o Nubank, também é possível. E ter um cartão de crédito para sua empresa PJ do Nubank também é possível. O roxinho é danado, né? Ele não para de crescer, é um banco que inova cada vez, é um banco que vem se inovando cada vez mais, né? Comprando participações, criando novos produtos, gerando novos desafios e buscando aí o que o seu cliente gosta. Com 40 milhões de clientes, não é pouco, né? O Nubank vem crescendo assim de forma exponencial aí ao mercado brasileiro. O Nubank já expandiu também para o México e para outros países sua conta digital, o seu cartão de crédito, né? Então o Nubank também já começa a expandir o mercado fora do Brasil também. Este é o Nubank, que não está agarrado a nenhum banco. Mas Leandro, se o Nubank não está agarrado em nenhum banco, por que que eles emitem boletos em nome de outras instituições? Porque o Nubank ainda ele depende de algumas instituições para emitir esses boletos, mas alguns boletos estão indo no Nubank, uma grande parte dos boletos do Nubank já são emitidos por eles mesmos, né? Mas então, nesse momento, ele continua fazendo essas emissões. Às vezes vocês veem aí, ah, eu vi o cartão do Nubank emitido pelo Citibank. Não tem problema algum, é o Nubank que trabalha com alguns outros bancos para emissão de boletos, parceria, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo então no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então? Anderson Queiroz, um grande abraço. Alfredo Hércules, um grande abraço. Thaís Santana, um grande abraço. Osvaldo Santos, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.